A semana começou com várias oportunidades de emprego em Linhares. Veja a relação de vagas divulgadas pelo Cine da Cidade. Analista de suprimentos, almoxarife, auxiliar de cozinha, auxiliar de limpeza, auxiliar de produção, vaga para pessoa PCD, auxiliar técnico de segurança no trabalho, atendente, caldeireiro, carregador de caminhão, caseiro, comprador, contador, Cozinheiro, eletricista automotivo, eletricista predial, eletricista de veículos, estoquista, farmacêutico, garçom, instrutor de trânsito, mecânico automotivo, operador de caixa, pedreiro, pintor, salgadeira, soldador, técnico agrícola, técnico em automação, trabalhador rural e vendedor. Tá aí. Só levar a documentação, né, os documentos pessoais, comprovante de endereço e ocupar, né, aproveitar uma dessas vagas.